ver a tela do meu computador. Pessoal, então nós vamos discutir hoje sobre métodos, sobre método de venda, sem que você pareça que está fazendo uma venda. Eu não sei se vocês já tiveram a sensação horrível de estar passando, já deve ter tido. Tá tipo andando assim na calçada e aí de repente você passa em frente àquelas lojas, né? Sei lá, passa em frente a Casas Bahia. Aí tem lá o cara anunciando e sempre tem um vendedor querendo te puxar para dentro da loja. Ou então você passa em frente loja de perfume, faz muito, né? Vem com uma amostrinha e a pessoa querendo te puxar para dentro da loja. É uma situação que muitas vezes é chata. Afinal de contas, você só tá ali por passagem, né? E tá muito claro que a pessoa tá desesperada para vender alguma coisa e você, enquanto um potencial cliente, você se sente meio que repelido a entrar na loja porque você está passando uma situação desagradável. Imagina, tô aqui passando, a pessoa já quer me trazer para dentro da loja. Você fica um pouco repelido. Isso não é muito legal. Uma outra situação que acontece bastante é você entra na loja e cara, você só vai ver, sei lá. Eu fui comprar recentemente, eu vou contar uma experiência para vocês. Eu fui comprar uma camisa social. Sim, eu uso camisa às vezes. Olha só, às vezes eu uso camisa. Não me perguntem em quais situações eu uso camisa, mas às vezes eu uso camisa social. E aí eu lembro que a gente foi numa loja, eu e minha esposa. A gente foi em várias lojas, né? Pobre assim, vai pesquisando várias lojas. E aí a gente entrou em uma dessas lojas, era uma loja da. Não era, não lembro qual marca que era, mas era uma loja de uma marca boa, boa assim. E aí eu olhando as camisas lá e eu gosto de camisa azul clara. Eu gosto de camisa azul clara. E eu procurando camisa e não tinha camisa azul clara nessa loja, não lembro qual era a marca. E aí o cara, primeiro o vendedor tentava me empurrar camisas de outras cores. Eu falo: "Não, mano, eu quero azul clara". E a todo momento que eu tentava ver uma roupa ou outra, vinha um vendedor e ficava me importunando e importunando a minha esposa, querendo empurrar outros produtos. Então, por exemplo, eu lembro que nessa ocasião a vendedora ficava tentando empurrar a bolsa para Ana, que é minha esposa. Tentava empurrar a bolsa para ela de qualquer jeito. E não, a gente não queria comprar bolsa. E de novo, fica uma situação bastante chata, bastante desagradável. Era Guess, a Ana lembrou aí, era Guess. E tinha uma moça, nossa, ela queria vender as bolsas de qualquer jeito. Pessoal, eu entendo que esse vendedor é comissionado, é o trabalho dele, mas dependendo da abordagem que você tem, ao invés de você atrair a pessoa, você acaba repelindo ela, você acaba afastando a pessoa. E é claro que a gente não quer isso, tá? Então eu vou